Dilma Rousseff acumula mais duas derrotas no Congresso. Primeiro, a Câmara aprovou a proposta do orçamento impositivo. E o governo ainda levou outro duro golpe. Um deputado da oposição vai comandar a comissão da reforma política. Olha, e um dos assuntos da reforma política que incomoda profundamente o governo federal é o financiamento privado das campanhas. O PT de Dilma, depois de se beneficiar, de ter se favorecido e muito das doações de empresas, agora quer proibi-las de financiar os partidos. Agora o governo quer que o povo banque as contas bilionárias das campanhas eleitorais. É mole? Esse orçamento impositivo marca, a meu ver, uma libertação do legislativo brasileiro. Porque o parlamentar estava preso ao momento em que o executivo quisesse liberar uma verba para sua emenda parlamentar. Agora não. É declarada a emenda parlamentar, o executivo é obrigado a liberar, independentemente do partido do deputado, a liberar a verba para essa emenda. Então foi uma libertação. O deputado hoje está menos preso ao poder econômico que o executivo possui. Fica mais difícil aí o fisiologismo do governo com o parlamento.